Bem-vindos à introdução à adição. Sei o que estão a pensar, que a adição não é assim tão simples. Provavelmente, no fim desta demonstração, ou daqui a umas semanas, vai parecer-vos mais fácil. Vamos começar por resolver alguns problemas. Que tal começarmos com um velho clássico? Um mais um. Acho que todos já sabem fazer esta. Mas caso não saibam, ou não tenham memorizado, como se faz, ou não tenham dominado este assunto, vou mostrar-vos um método bem simples de somar. Digamos, se eu tiver um, chamemos-lhe um abacate, por exemplo, se eu tiver um abacate e depois me derem outro abacate, com quantos abacates fico? Vamos ver. Um, dois abacates. Assim, um mais um é igual a dois. Sei o que estão a pensar, esta foi demasiado fácil. Então vou dar-vos algo um pouco mais difícil. Eu gosto dos abacates, por isso vou manter este tema. Quanto é três mais quatro? Acho que este é um problema mais difícil. Vamos manter os abacates. Caso não saibam o que é um abacate, digo-vos que é um fruto bastante delicioso, embora provavelmente não dissessem que é um fruto, caso comecem um. Portanto, tenho três abacates. 1, um, 2, três, não é? Portanto, um, dois, três. Agora vocês dão-me mais quatro abacates. Vou pintar o número 4 de amarelo para que saibam que esta é a quantidade que me estão a dar. 1, 2, 3, 4. Então, com quantos abacates fico agora? São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 abacates. Portanto, 3 mais 4 é igual a 7. Agora vou ensinar-vos outra forma de fazer isto. Chama-se reta numérica. Aliás, acho que é assim que imagino na minha cabeça quando me esqueço como fazer as contas. Ou ainda não memorizei como se faz. Portanto, vamos escrever os números por ordem do mais pequeno para o maior. Reta numérica. Sabemos que o primeiro é zero, não é nada. Assim ainda não sabiam, fico agora a saber. Depois, escrevemos o número 1, um, o 2, o 3, o 4, o 5. O 6, o 7, o 8, o 9, o 10 e continuamos até o 11. Portanto, estávamos a somar 3 mais 4. Vamos então começar com o número 3. Aqui temos o 3 e vamos acrescentar-lhe o 4. Tudo o que temos de fazer é subir na reta numérica e da esquerda para a direita. Acrescentamos mais 4. Então, 1, 2, 4. Estão a perceber o que fizemos? Aumentamos 1, 2, 3, 4 e acabamos no número 7, que é a nossa resposta. Podemos fazer uns problemas diferentes. Se vos perguntasse quanto é 8 mais 1? Quanto é 8 mais 1? Provavelmente já sabem a resposta, pois o resultado é o número a seguir. Mas olhando para a reta numérica, começamos no 8 e acrescentamos 1. 8 mais 1 é igual a 9. Vamos passar a problemas mais difíceis agora. Se se sentirem um pouco desanimados com isto no início, podem sempre tentar resolver problemas com os círculos ou fazer a reta numérica. Eventualmente, com o tempo e a prática, acabarão por memorizar como se faz e resolverão os problemas em meio segundo. Prometo-vos. Só têm de continuar a praticar. Bem, voltamos a desenhar a reta numérica novamente. Na verdade, tenho uma ferramenta para desenhar retas. Não deveria ter desenhado todas estas retas sem a ajuda desta ferramenta. Vejam só. Fantástico. Agora sim. Muito bem. Aqui temos uma reta bem desenhada. Até me vou sentir mal ao apagar isto depois. Bem, vamos desenhar uma reta numérica: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Vamos fazer agora um problema difícil. Quanto é. Vou escrever isto de cores diferentes: 5 mais 6? Se quiserem, podem parar o vídeo e tentar sozinhos. Provavelmente já sabem a resposta. Creio que este é um problema difícil porque a resposta é um número maior do que os dedos que temos nas nossas mãos. Não podemos resolver este problema contando simplesmente pelos dedos. Então vamos começar. Vamos começar no 5. Ao 5 vamos somar 6. Então começamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já estamos no 11. Então 5 mais 6 é igual a 11. Agora vou fazer-nos uma pergunta: Quanto é 6 mais 5? Vamos ver isso. Podemos trocar os dois números e ter a mesma resposta? Bem, vamos lá ver quanto dá. Vou tentar fazer isto com uma cor diferente para não ficar muito confuso. Vamos começar no 6, certo? Ignorem o amarelo por agora e adicionem 5. 1, 2, 3, 4, 5. Chegamos ao mesmo sítio. Podem tentar fazer isto em outros problemas. Vão ver que funciona sempre. A soma é independente da ordem. 5 mais 6 é o mesmo do que 6 mais 5. Faz sentido. Se temos 5 abacates e nos derem 6, ficamos com 11. Se temos 6 abacates e nos derem 5, ficamos com 11 também. De qualquer das formas, é 11. Uma vez que esta reta numérica é tão útil, vamos fazer mais uns problemas com ela. Da forma como a tenho usado, tenho a certeza que vou continuar a baralhar-vos, porque escrevo muitas coisas em cima delas. Mas vejamos. Vamos agora usar o branco. Quanto é 8 mais 7? Bem, se já perceberam como isto funciona, então o 8 é aqui, certo? Vamos somar 7. 1, 2,

Espero que isto vos ajude a perceber como resolver este tipo de problemas. Vamos aprender a multiplicar não tarda. Estes problemas, quando estamos a iniciar-nos na matemática, requerem bastante prática. Até certo ponto temos de começar a memorizá-los. Mas com o passar do tempo, quando olharmos para trás, vão lembrar-se de como sentiram quando estavam a ver este vídeo. Experimentem ver este vídeo daqui a digamos três anos. Vão achar que era muito fácil, porque vão aprender muito depressa. De qualquer modo, acho que ficaram com uma ideia da soma. Se não souberem a resposta a qualquer problema de adição que surgirem nos exercícios, podem carregar no botão Quer uma dica?, que aparecem uns círculos. Depois, só têm de contar os círculos. Ou se quiserem fazê-los sozinhos, para resolverem o problema, podem desenhar vocês mesmos círculos ou uma reta numérica, como fizemos neste vídeo. Acho que já estão preparados para resolver problemas com a adição. Divirtam-se!